Ai, ai. Buraco. Canal Corinthians. O maluco é da hora, ele sempre olha. E o boné da Yamaha. E aí, Corinthians? Falou? Valeu. Tempo que a gente não fazia esse caminho, hein? E antigamente era diariamente, no máximo um dia sim, um dia não, mas geralmente era todo dia. É. Quem trabalha com celular aqui em São Paulo, aqui é o canal, não tem jeito. No São Paulo e no Brasil, tá? Tem muito cara aí que fala que vende peça, que é original, que é isso, que é aquilo. Pega tudo aqui, tá, galera? Pega tudo aqui. Aí, claro, tem qualidade boa, qualidade ruim, qualidade mais ou menos. E o cara vai lá e fala que é original. Tem uns que falam que é primeira linha, não sei o que, segunda linha. Mas, meu, não, é tudo aí, ó. O canal é aí. Qualquer dia eu vou fazer um videozinho aí. Só que é osso lá. Filmar os locais, mas eu... Se vocês quiserem, a gente filma, mano. É, por que não? Não, mas os caras do celular vão ficar bravos, né? É, os caras já sempre ficou bravo comigo porque eu mostrava o meu trabalho. Eu apenas mostrava o meu trabalho lá, no, né? E os caras ficavam bravos comigo. Muitos ficavam, né? Reclamavam. Ai, ai. Melhor deixar quieto, né? Mas é o canal, tá bom? Só vocês pesquisar, galera. Na rua Santa Efigênia também tem algumas coisas. Mas o canal mesmo é ali, ó. Vou falar pra vocês. Galeria Pajé. E o maior canal hoje em dia é Shopping 25 de Março, tá? Opa, desculpa. É Shopping Oriental, né? Que é do lado da Pajé. É, a Pajé tem a entrada principal, que é ali na frente. E na de trás, a entrada traseira da Pajé... Do lado dela tem um shopping oriental. Lá é o canal, tá? Geralmente você acha de tudo lá. Quando não acha lá, você dá uma pesquisada na Pajé. Se não acha na Pajé, dá uma pesquisada aqui. Aqui na Santa Efigênia as coisas costumam ser um pouquinho mais caro, tá? Porque muitos pegam lá e vêm pra cá, entendeu? Só que às vezes acaba lá e aqui às vezes ainda tem alguma coisa, entendeu? Porque ali no shopping oriental, o Pajé vende muito, galera. Entendeu? São os grandes distribuidores de peças de celular para o Brasil inteiro, Shopping Oriental. Até na Pajé tem muitos que pegam no Shopping Oriental, tá? E revendem do lado. É, então tá aí. Vou falar uma real pra vocês. Muita gente me perguntava na época que eu trabalhava com celular. Eu sempre falava, ó, região da 25, região da Pajé, né? A região da 25 e a região da Santa Efigênia. Só que é o seguinte, eu nunca falei loja certa. Por quê? Porque é o seguinte, infelizmente, não tem como eu indicar pra você uma loja que não dá uma garantia legal, que não... Porque é o seguinte, galera, você vai comprar por aqui, a garantia é o seguinte, tirou a película, já era. É, tirou a película, já era, entendeu? Você paga mais barato, tudo, né? Peça, mesmo que seja peça de ótima qualidade, boa, mas não é original, tá?
Quando tem original é de retirada de celular, tá? Celular que queimou a placa, celular que sei lá da onde, celular. Tem celular novo na caixa, os caras desmontam pra vender peça. Porque dependendo do aparelho vale mais. Entendeu? É. Então é isso, galera. Tá bom? Eu nunca falei assim o real local mesmo que eu comprava, por quê? Porque não tem como eu indicar um local que nem eu compro lá, mas assim, eu não indico. Comprava porque era o jeito, era o melhor local, vamos dizer assim, mas não indico porque se a pessoa tiver um problema, vai lá, vai reclamar comigo, né? Vai reclamar que, ô Duda, você me indicou lá e aconteceu isso, entendeu? Por quê? Porque às vezes você monta um aparelho e o aparelho apresenta problema depois de uma semana na peça. Você perdeu a garantia no vendedor, porque você tirou a película. A garantia é testar. Montar antes de testar. Certo? Funcionou, monta o aparelho. Não funcionou, leva pra trocar, entendeu? Infelizmente é assim que funciona. Pelo menos, galera que é da área aí, que me acompanha ainda, comenta aí, por favor, se ainda está assim. Se não tiver, dá um toque aí pra galera, né? Sei lá, se vocês quiserem, se vocês não achar ruim. Tá bom? Muita gente aí fora de São Paulo pergunta que quer vender peça, que onde é que compra em São Paulo? É a região da 25 de março. E Santa Efigênia, é isso aí, entendeu? Tá buscando ainda? Tá, então gravou e eu acho que vai subir. Estamos chegando, vamos guardar esse manfete. Tive que buscar uns negócios ali rapidão. Aproveitei que comprei a película pro meu celular, que eu não tava achando em local nenhum, e eu achei. Já comprei pra mim, pra mulher, e já comprei algumas de reserva. Película de vidro, de silicone, tem a nova de gel, né? Não é silicone, não é gel. Aquelas mais fortes que vira, é tudo aí, galera. Tudo aí, não tem jeito. Quer mais barato? É a região da 25, não tem jeito. Região da 25 de março abastece o nosso querido Brasilzão. Essas vendas da internet, é tudo daí, ó. É tudo 25 de março. Conheço muitos vendedores que vendem muito pelo Mercado Livre. Conheço não, vejo, né? Não conheço. Se você for ali no correio da São João, 5 horas da tarde, 4, 5, 6, fecha 6, né? Você chegar lá assim nesse horário, você vai ver tanto de gente com caixas de película, de acessórios, de muita coisa de celular, de tudo de que você imaginar. Só as caixas lá jogadas no chão e o pessoal embalando e enviando e tudo do Mercado Livre. O que que eles fazem? Anunciam aquele preço lá embaixo. Vendem muito, aí corre na 25, compra e envia pelo correio. Top, né? Ah, é foda que queima quem... Né? É uma concorrência desleal, vamos dizer assim, galera. Porque não dá pra concorrer com os caras, o preço deles. Valeu, galera. Abraço. Valeu.